Equipe Os Beckers. Inovando só pra você. Só pra você. O ladrão é só pra tu. Aquele dia, hein? Só fica entre a gente. Foi só sarrada e tem diferente. O Mr. Pra, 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 isso é modelo. Pra, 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 DJ Top? DJ Top é o DJ Mr. Beck. Vai, Luan. Mr. Becker. Taca, joga dentro que se foda. O Staiko gente taca, taca dentro que se foda. Vem batendo coxa, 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 vai direto pra a noite vai direto pra a noite tenta pro Vitinho, que é conexão direta. Tenta pro Stein, que é conexão direta. Vai ter pausa pra todos, né? Você queria, vai ter que aguentar. Só vou parar quando você cantar. A noite toda vou te cantar. Equipe Os Beckers. A noite toda vou te cantar. A noite toda vou te cantar. Aproveita, moleque, hoje.
Resenha boa.